Certo. Agora vai. Isso aqui é a primeira refeição dele do dia. A ração é em outra refeição. Eu dou a ração separada da alimentação natural. Aí eu não dou a mesma coisa todo dia. Eu dou sempre uma variada. Às vezes eu vario na quantidade também. Já foi, Dark? Sobrou nada? Só um pouquinho de casca de ovo. Isso aí. Tudo bem. Tudo bem, cachorro.